Olá pessoal, hoje nós vamos ver um exemplo prático de como fazer análise de variâncias, testes de hipótese e um experimento no delineamento e quadrado latino. Antes de qualquer coisa, é muito bom nós lembrarmos que já existem algumas aulas aqui no canal que nos dão uma introdução para entender sobre este assunto. A gente tem aqui a aula 4A, onde a gente faz uma introdução muito legal. Na aula 5, a gente fala o que é uma análise de variância. Na aula 6, como que a gente, ou melhor, nessa dica de como usar a calculadora, né? Como que a gente consegue fazer todas essas contas de uma forma bem fácil na calculadora científica. E nessa aula aqui do DIC, a gente vê aí a primeira aula com contas de como que a gente faz soma de quadrados, de graus de liberdade, né? Então são aulas que valem muito a pena vocês assistirem aí, inicialmente. Mas, de qualquer forma, então vamos imaginar um experimento onde nós temos o objetivo de avaliar a digestibilidade de cinco diferentes alimentações, de cinco diferentes silagens, né? E para isso a gente está utilizando vacas pistoladas. Quando a gente está trabalhando com animais, geralmente a gente tem um número muito pequeno de animais à disposição para conduzir experimentos, né? Então, uma possibilidade muito utilizada na produção animal é a seguinte. Nós temos aqui cinco vacas, né, com as quais nós queremos ter essas cinco diferentes rações. Eu coloco uma ração, uma alimentação para cada uma dessas vacas. Na hora que, aí ao final do primeiro mês, a gente avalia a digestibilidade, né, dá um tempinho. Depois, no mês seguinte, nós expomos esses tratamentos em uma ordem diferente. No terceiro mês, da mesma forma. No quarto mês, da mesma forma. E no quinto mês, também. De forma que nós não teremos a mesma alimentação se repetindo nem no mesmo mês e nem na mesma vaca, ou seja, nem na mesma linha e nem na mesma coluna. E dessa forma nós podemos analisar esse experimento como sendo um experimento em quadrado latino. Vamos imaginar que num experimento dessa forma nós conseguimos chegar nessa tabela, onde nós temos aqui as linhas, que são as vacas, as colunas, que são os meses. E essas letrinhas aqui dentro simbolizam os nossos cinco tratamentos. Todo delineamento tem esse modelo estatístico. Modelo estatístico do DQL é esse daqui, onde nós temos M, que representa a média geral, TI, o efeito do tratamento I, LJ, o efeito da linha J, CK, o efeito da coluna K, e o EJK é o erro experimental na parcela que recebeu o tratamento I, na linha J e coluna K, né? Então a gente consegue ver o que que significa cada um desses argumentos aqui no modelo estatístico. O que nos guia a saber quais são as fontes de variância que nós vamos ter lá na análise de variação, lembrar as fontes de variação que a gente vai ter lá na análise de variância. Nós vamos ter tratamentos, linhas, colunas, erro, e juntando tudo a gente vai ter a variação total. Então vamos começar aqui a compor a análise de variância. Primeira coisa, nós precisamos determinar o nosso número de graus de liberdade. Tratamento. Se a gente tem cinco tratamentos, que são as cinco diferentes alimentações, né? Cinco silagens, 5 menos 1, nós vamos ter aqui 4 graus de liberdade. E número de vacas, se a gente tem cinco vacas, também vai ter 5 menos 1, 4 graus de liberdade. 5 colunas, 4 graus de liberdade. Lembrando, né, que no DQL, nosso número de tratamento sempre vai ser igual ao número de linhas, que vai ser igual ao nosso número de colunas, que é igual ao nosso número de repetições, certo? Então, aqui na análise de variância, a gente sempre vai ter o mesmo número de graus de liberdade para tratamento, linha e coluna. O total, a gente precisa considerar quantas observações que nós temos, né? Nós avaliamos aqui, né? Nós temos aqui 5 vezes 5, 25 valores, 25 observações. Menos 1 dá 24. 24 menos 12, nós chegamos no nosso grau de liberdade do resíduo. Para chegar na soma de quadrados, né, a gente vai usar o mesmo raciocínio que a gente aprendeu lá atrás, para a gente não precisar ficar memorizando fórmula, né? Onde nós vamos vir aqui, vamos pegar o total de cada um dos nossos tratamentos, né? Então, se eu somar todo mundo que recebeu o tratamento A, né, somando todo mundo, vai dar 129. Todo mundo que recebeu o tratamento B, né, 12 mais 18 mais 19 mais 22 mais 22, a gente vai chegar nesse 93. E assim por diante. Tendo em mãos esses totais, basta nós elevarmos os totais ao quadrado e dividir por, veja só,
Para a gente saber por quantos que vai dividir essa primeira parte, basta nós olharmos o seguinte. Para a gente chegar em cada uma desses totais de tratamento, nós somamos 5 observações. Então, o denominador aqui vai ser 5. Menos o que a gente chama de correção. A correção sempre vai ser o nosso valor total, que é 491 elevado ao quadrado. E esse 491 vem de 25 observações. Então, eu vou dividir essa segunda parte por 25. Então, esse é aquele macetinho que a gente aprendeu. Se a gente quer SQ de tratamento, já vai precisar do total de tratamento. Se é soma de quadrados, já soma todo mundo ao quadrado. Essa primeira parte a gente olha de quantas observações cada valor vem. Essa segunda parte de correção também vai ser o valor total elevado ao quadrado, né? Que vem o da soma de 25 valores. Então, divide por 25. Resolvendo isso, a gente chega na nossa soma de quadrados de tratamento. Soma de quadrados de linhas, basta a gente obter o total de cada uma das nossas linhas. Então, nós vamos fazer 101 ao quadrado, mais 96 ao quadrado, até chegar no 100 ao quadrado. Cada valorzinho desse vem de 5 observações, não é isso? Então, a gente vai dividir essa primeira parte por 5, menos a correção, que é o nosso valor total elevado ao quadrado, sendo que esse total aqui vem da soma de 25 observações. Então, divide aqui por 25. Fazendo isso, nós conseguimos chegar aqui na nossa soma de quadrado de linha, que deu 3,76. Para a coluna, nós vamos precisar do total das colunas. Então, 65 ao quadrado, mais 95 ao quadrado, até chegar no 114 ao quadrado. Cada total também vem de 5 observações, primeira parte divide por 5, menos a correção. Fazendo isso, nós vamos chegar aqui na nossa soma de quadrado de coluna. O total, nós precisamos considerar cada uma de nossas observações. Então, vai ser 5 ao quadrado, mais 27 ao quadrado, mais 19 ao quadrado, até chegar nesse 22. Cada valorzinho desse, ele vem de uma única parcela. Se vem de uma única observação, nós vamos dividir essa primeira parte por 1. Fazendo isso, nós conseguimos chegar aqui na nossa soma de quadrados total. O resíduo, pessoal, a gente sempre obtém um resíduo por diferença, né? Então, vai ser essa aqui é total, menos de tratamento, menos de linha, menos de coluna. A gente vai achar a nossa soma de quadrado de resíduo. Quadrado médio, a gente vai pegar cada soma de quadrado e vai dividir para o seu respectivo grau de liberdade. Então, aqui, soma de quadrado de tratamento sobre grau de liberdade de tratamento, né? Soma de quadrado de linha sobre grau de liberdade de linha. E assim nós conseguimos achar cada um dos nossos quadrados médios. F calculado sempre vai ser a razão da nossa fonte de variação em relação ao resíduo. Então, a gente sempre vai colocar o resíduo no denominador, né? De forma que a gente consegue chegar no nosso valor de F calculado. Então, quadrado médio de tratamento sobre do resíduo, quadrado médio da linha sobre do resíduo e quadrado médio da coluna sobre o resíduo. A gente acha aqui os nossos valores de F calculado. Agora, nós precisamos fazer os nossos testes de hipótese. Para isso, a primeira coisa que nós vamos fazer é vir na tabela do teste F e procurar nosso valor de F tabelado. Para isso, basta nós considerarmos quantos graus de liberdade que a gente tem no numerador, né? São 4 graus de liberdade, e quantos que a gente tem no denominador do F, né? Vocês lembram que para tratamento, por exemplo, a gente tem quadrado médio do tratamento sobre quadrado médio do resíduo. Associado ao quadrado médio do tratamento, que é o nosso numerador, a gente tem 4 graus de liberdade. Associado ao grau de liberdade do resíduo, nós temos 12 graus de liberdade. Então, eu vou olhar meu número de graus de liberdade no numerador na coluna e meu número de graus de liberdade do resíduo na linha. O valor que nós encontramos aqui é o nosso valor de F tabelado. Nesse caso foi 3,26. Como a gente tem 4 graus de liberdade para tratamento, para linha e para coluna, acaba que esse valor ele se repete aqui, né, dentro da análise de variância. Agora, de posse disso, a gente já consegue fazer o nosso teste de hipóteses, né? Para tratamentos, né? Nossa hipótese 1 é não há diferença entre os tratamentos, né? Ou, em outras palavras, não existe efeito significativo aí das alimentações sobre a digestibilidade.
hipótese alternativa, pelo menos um dos tratamentos se difere dos demais, né? Como o nosso valor de F calculado de tratamento foi maior que o nosso F tabelado, rejeita essa gazela. Se rejeita a gazela, a gente pode admitir, então, né, que há diferença estatística entre os tratamentos. Então, vale a pena nós identificarmos, dentre esses tratamentos, qual que é o melhor, né? A gente tem alguns que vai nos dar melhores resultados e uns menores resultados de digestibilidade. Para a linha, né, hipótese nula, não há diferença entre as linhas. Hipótese alternativa, pelo menos a média de uma das linhas se difere das demais. Como o nosso valor de F calculado é menor que o nosso valor de F tabelado, não se rejeita a H0. Se a gente não rejeita a H0, a gente admite então que não existe diferença entre as linhas. Para finalizar, teste de hipótese para colunas, né? Hipótese nula, não há diferença entre as médias das colunas. E hipótese alternativa, pelo menos a média de uma das colunas se difere das demais. Como o nosso valor de F calculado é maior que o valor de F tabelado, se rejeita H0. Logo, né? Pelo menos uma das colunas tem média que se distingue das demais. Então, é assim que a gente consegue fazer o nosso teste de hipótese aqui na análise de variância. Tudo bem? Então, é isso, pessoal. Espero que não tenha ficado dúvidas. Qualquer coisa pode colocar aqui no chat. Fica de olho aí nas outras aulas. E para quem não se inscreveu no canal, se inscreva, que sempre, sempre a gente está postando muito conteúdo aí interessante sobre análise de dados. Até a próxima aula.